De acordo com o decreto, a Superintendência Municipal de Transporte e Trânsito de Aracaju, a SMTT, vai oferecer gratuidade para todos os passageiros. No dia 30 de outubro, todo o embarque na cidade de Aracaju, ao longo de todo o dia, será gratuito. É um compromisso da gestão com o nosso dever cívico. Vamos votar com sabedoria e eleger nossos representantes. Em alguns lugares do Brasil, a gratuidade também é válida para o transporte intermunicipal. Nós achamos que vai melhorar a abstenção, vai diminuir a abstenção no pleito eleitoral, porque nós não tínhamos essa ferramenta. O STF autorizou que prefeituras e empresas concessionárias disponibilizem passagem gratuita no domingo, dia 30 de outubro, sem que essa medida seja considerada crime eleitoral. O principal objetivo é garantir o direito ao voto para todos os cidadãos. A decisão garante que o eleitor cumpra o dever com a democracia, especialmente aquele que tem mais dificuldade financeira ou de locomoção. Nós estaremos colocando 60 carros reservas para atender a população de todo o estado. E estaremos também com fiscais dos principais terminais do estado. E essa questão da gratuidade seria no dia da eleição. A prefeitura, né, o município que colocar a gratuidade será no dia da eleição, especificamente para esse dia.